Olá, aqui é Ana Rick, eu sou psicóloga e psicoterapeuta e continuando a responder as perguntas. A pergunta é de outra pessoa também aqui de Recife. Ela cita o seguinte: Ana, eu na verdade não quero perguntar, eu quero uma dica. Então eu tenho uma ansiedade muito elevada, chego a ter quase uns desmaios, sem falar no suor, calor, frio, falta de ar, tontura que precisa se segurar, pois é para derrubar mesmo. Ela disse que encontrou alguns caminhos na gratidão, na meditação, na respiração. Que bom, parabéns! E também sair fora de problemas aos quais ela possa evitar. Muito bom. Mas tem uma coisa que ela cita que é muito difícil de controlar. Ela aperta os dentes, não é? Eu aperto um dente no outro e os dentes estão se desgastando. Então, eu citei que o nome disso é bruxismo. Anteriormente, o bruxismo era um sintoma, na verdade, de uma doença que é resultante da ansiedade e predominava à noite. Quando a pessoa ia dormir, ficava rangendo os dentes. Tic, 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 tic. Só que hoje já se tem o bruxismo diário. Então, por exemplo, tem pessoas que quando têm uma raiva, trincam, apertam a mandíbula, okay? Com maxila. Isso já gera um desgaste. Só que a pessoa às vezes faz isso sem perceber. Faz de forma tão natural, porque de tanto fazer virou hábito. Então é bruxismo. Então quando você cita que buscou alternativas de solução na gratidão, na meditação, na respiração, é importante ver realmente como você está lidando com essas ferramentas, esses recursos que são maravilhosos. Porque na hora que se trabalha realmente a respiração e a pessoa precisa aprender, a ansiedade reduz e reduz muito. Se a pessoa ela está trabalhando a questão da gratidão, realmente também reduz a ansiedade, porque a pessoa sente uma paz intensa. E isso vai ecoar, refletir em todo o organismo e não vai ter o bruxismo, porque a ansiedade vai reduzir. Se você cita aqui a meditação, muito mais. Eu pratico meditação tem muito tempo. A minha formação, parte da minha formação eu fiz na Índia, no ano de 2000. Eu pratico há muito tempo meditação. E assim, meditação gera um equilíbrio, uma paz, um bem-estar, uma sensação de tranquilidade muito grande. Zero ansiedade. Né? Também você cita e sai fora dos problemas aos quais eu posso evitar. Bem, a pessoa quando está na guerra, ela não fica dizendo: eu quero sair logo da guerra. Se ela ficar pensando em sair logo da guerra, ela vai morrer. Ela tem que pensar em como administrar as situações que surgem para chegar no dia, no ponto de sair da guerra. Então, quando você diz sair dos problemas, talvez até as situações que você passe, elas possam lhe ensinar. Será que você está aprendendo? Então, quando você cita a questão dos dentes, que é um dos sintomas da ansiedade. É um dos sintomas, porque quando você range os dentes, você já está com agitação interna, a respiração não está adequada, os pensamentos não estão controlados, ou seja, o sistema de autocontrole não está funcionando, digamos assim, pianinho, né? Não está pianinho, não está muito bom, perfeito. Utilizando essa palavra, não necessariamente o perfeito da perfeição, mas não está o suficiente para você não se sentir ansiosa. Então tem que rever como essas ferramentas que você disse que já está, de alguma forma, são caminhos
que tem lhe ajudado muito, mas precisam de uma prática diferenciada para realmente você ser ajudada. Porque senão você vai acabar com seus dentes. E isso vai mudar seu processo respiratório, seu processo de mastigação, seu processo de salivação, vai mudar a estrutura da arcada dentária, vai interferir, pode provocar dores, porque a estrutura vai mudar. Então, o bruxismo ele gera vários problemas, porque você tem um dente desse tamanho, daqui a pouco ele está desse tamanho. Então, o que vai ocorrer é que você vai ter mudança na estrutura da arcada. E vai ter que ir para um ortodontista, para que ele passe alguns ferros, aqueles instrumentos, aquelas ferramentas que se colocam, não é? Aqueles aparelhos, melhor dizendo, para você cuidar disso. E vai indicar terapia. Pode ter certeza. Vai indicar terapia. Por que vai indicar terapia? Porque, mesmo você colocando o aparelho, se você não tratar a cabeça, não vai melhorar. Simples dizer. É a verdade. Então, precisa ver essas suas práticas, como estão, para que elas realmente deem retorno. Ok? Então, gratidão imensa, namastê, o Deus que há em mim, saúde o Deus que há em você.